Fala, gurizada, beleza? Olha aí, Jetta GLI. Vou mostrar pra vocês, todo em inox. Olha aí o suportezão. Com V-Band, caso queira colocar o abafador original de novo, fica bem mais fácil. Foi removido um difusor aqui que ele tinha também. Top, hein? Show de bola. Olha aí, feito catback. Vamos baixar e vamos ver como ficou o ronco do bichão. Thank you.